dizemos todos bem-vindos à sessão plenária no dia 18 de 10 de 2016. Já de início, antes de fazer a verificação de quórum, avisar todos os vereadores que nós temos a sessão solene hoje da Medalha Mérito em Educação. Para darmos início à sessão, vamos pedir para a secretária Marta Zanella para que possa fazer verificação de quórum. Andréia. Vereador Admar Pozobon em plenário, vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador João Caos em plenário, vereador Paulo Aito Tenardin em plenário, vereadora Sandra Rebelato em representação oficial, vereador Sérgio Siquim em plenário, vereador doutor Davores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário e vereador Werner Hemp em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos para a discussão e votação de ata. A ata número 049-2016, a sessão plenária ordinária, dia 1º de 9-2016. A ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico, dia 18-10-2016, às 10 horas. Em discussão, a ata. Não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores presentes. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura Municipal responde aos ofícios dos vereadores Edmar Pozobon, João Caos, Manuel Badic, Luiz Carlos Forte, a vereadora Deile Silva e Jorge Trindade. Comunicado. Caixa Econômica Federal comunica a liberação de recursos ao município no montante de R$ 362.927. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 76, de 21 de setembro de 2016, suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 100.000. A Caixa Econômica Federal, através do Decreto Executivo número 77, suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 4.149.080. A Prefeitura Municipal celebra convênio do município e as associações samantamarienses. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 75, suplementa dotações orçamentárias no montante de R$ 2.704.096. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 79, dispõe sobre a permissão de uso a título precário e gratuito do espaço e da outras providências. Defesa prévia à denúncia de autoria do vereador José Aidar Farré, a defesa prévia à denúncia protocolada na Casa Legislativa sobre o número 7770, no dia 13 de outubro. Requerimento de vereadores, pedidos de providência e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: vereador pastor João Chaves, vereador Admar Pozobon, vereador Daniel Diniz, vereador Luciano Guerra, vereador Dr. Tavores e vereador João Caos. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8426, de autoria do Poder Executivo. Cria o quadro de cargos de provimento efetivo do Instituto de Previdência e Assistência à Saúde dos Servidores Públicos Municipais de Santa Maria, IPASP, e da outras providências. Projeto de Lei 8427, de autoria da vereadora Marta Zanella, altera o artigo número 3º da Lei Municipal 5919, de 30 de janeiro de 2012, no município de Santa Maria. Relatórios de viagem. O servidor Ricardo Silveira viajou com destino a Porto Alegre na data de 29 de setembro e retorno dia 30 de setembro, participação no curso A Lei Orçamentária Anual, LOA, para 2017 no IGAM. Os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos interromper a sessão pelo tempo regimental de até 15 minutos para o uso da tribuna livre. A entidade que fará uso da tribuna livre é o Conselho Regional de Fisioterapia e de Terapia Ocupacional da 5ª Região,
O assunto é o dia do fisioterapeuta e da terapeuta ocupacional. O orador dessa tarde será a senhora Sayonara da Rosa Ward, que é conselheira do conselho. Boa tarde, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, senhor Luiz Carlos Forte, saúdo a mesa diretora, demais vereadores e ao público aqui presente. Agradeço a esta Casa Legislativa, que é a Casa do Povo, pelo espaço concedido ao Conselho de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da 5ª Região do Rio Grande do Sul, Crefito 5. E dizer que estar aqui nesta data tão oportuna para reafirmar a nossa participação enquanto profissionais da saúde é muito importante para todos nós. Principalmente neste mês tão especial e abençoado que é o Outubro Rosa. Outubro que comemora e homenageia a padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, que comemora o Dia do Idoso, da Criança, do Professor, do Médico, do Dentista, do Servidor Público e também do Fisioterapeuta e Terapeuta Ocupacional. O dia 13 de outubro de 1969 foi um marco na história da fisioterapia e terapia ocupacional, uma vez que consolidou a tão sonhada regulamentação das profissões, determinando o reconhecimento dessa atividade como sendo privativa do fisioterapeuta e do terapeuta ocupacional. O Decreto-Lei 938 foi promulgado num contexto sócio-histórico-político complicado, considerando que encontrávamos numa fase da história da qual ocorria a limitação da liberdade de expressão, gerando, assim, revoltas e insatisfações na população brasileira, uma vez que a mesma estava sujeita a perseguições quando buscava opinar ou se expressar contrária ao pensamento ditatorial do regime militar. Sendo assim considerado um período de desrespeito aos direitos humanos no Brasil. Foi nesse clima que a fisioterapia e a terapia ocupacional se firmaram como profissionais de nível superior, originando um novo caminhar para esta atividade no Brasil. Diante deste contexto, a referida regulamentação também proporcionou aos usuários dessas profissões direitos que lhes garantiam uma assistência de maior credibilidade através de profissionais autônomos e legalmente regulamentados. Ao completar 47 anos da sua regulamentação, compreendemos o importante papel social que a fisioterapia e a terapia ocupacional desempenham quando buscam, no contexto da saúde, contribuir na construção coletiva da saúde integral do povo brasileiro. A fisioterapia e a terapia ocupacional, diante do compromisso social que lhes é outorgado, têm demonstrado efetiva contribuição em proporcionar autonomia, qualidade de vida e bem-estar aos seus pacientes. Não está ouvindo? O Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da 5ª Região, que aqui represento como conselheira, é uma autarquia pública federal que, desde 16 de maio de 1985, vem trabalhando junto aos profissionais da fisioterapia e terapia ocupacional do Rio Grande do Sul, pelo fortalecimento das profissões no Estado. É nossa missão assegurar os direitos legais
a visibilidade e o reconhecimento de nossa atuação na promoção da saúde dos cidadãos, zelar pelo cumprimento dos preceitos éticos que regem as profissões, orientar, disciplinar e fiscalizar o exercício dos profissionais e das empresas com atividades ligadas às áreas de atuação da fisioterapia e terapia ocupacional, além de salvaguardar a sociedade da atuação dos leigos em exercício ilegal, de maus profissionais e ou maus serviços. Não é uma missão fácil. No entanto, graças à dedicação dos profissionais, temos conseguido alcançar objetivos que, se antes eram sonhos, hoje começam a se tornar uma realidade concreta. O CREFITO 5 tem um longo caminho a percorrer, muitas metas a serem alcançadas, assim como a fisioterapia e a terapia ocupacional. Mas, ao olharmos para trás, nos deparamos com o trajeto percorrido e percebemos que trilhamos com dedicação, coragem e esperança na construção de um futuro melhor para todos os fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais do Rio Grande do Sul. Também gostaria de apresentar aos senhores o mais novo projeto do CREFITO 5, a Sociedade. Foi lançado oficialmente no dia 9 de outubro, durante as comemorações ao Dia da Criança, pois ele é voltado ao público infantil. O gibi, que conta as aventuras do superfisioterapeuta e da superterapeuta ocupacional, na luta contra vilões como a dor, a lesão, a depressão e a contratura. O objetivo deste gibi é conscientizar de uma forma lúdica as próximas gerações sobre o trabalho desenvolvido por esses profissionais, além de promover a valorização dos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais. Portanto, deixo aqui a minha gratidão ao povo santamariense, a esta casa, pela oportunidade, onde parabenizo a todos os colegas fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais por esta data tão importante e significativa, onde amor e ciência se encontram, onde missão é transformar vidas. Também gostaria de que vocês assistissem o nosso vídeo institucional. Muito obrigada. Saúde. Saúde é movimento. É sentir, pensar e fazer. Ir e vir. Chegar e partir. Levar, buscar, atingir. Correr, pular, sorrir. Saúde é poder construir. Saber, planejar, instruir. Deixar passar, deitar, recomeçar. Saúde é força para seguir em frente. É vontade, superação. É a mente e o corpo sãos. Saúde não é a simples ausência de doenças. Saúde é bem-estar físico, mental e social. Fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais, obrigado por cuidarem tão bem da nossa saúde. Fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais cuidam da saúde de maneira específica, cada qual com suas particularidades, agindo na prevenção, tratamento e recuperação das funções motoras decorrentes de várias doenças. As duas profissões objetivam o maior grau de independência possível na realização dos movimentos necessários à prática das atividades cotidianas, proporcionando melhor desempenho funcional e reduzindo danos. Faz 20 anos, aproximadamente, eu tive uma crise lombar muito forte. Nós fizemos as sessões de fisioterapia dentro da piscina, entendo as dificuldades que eu tenho, primeiro nas dores lombares, depois nas próteses de quadril. A fisioterapia cai assim, digamos assim, com 100% de aproveitamento. Tem uma validade muito grande, eu consigo caminhar normalmente e consigo ter uma vida absolutamente normal, em função muito do tratamento que eu faço com o fisioterapeuta.
Eu sofri um acidente de moto, né? Em 2012. O meu acidente foi gravíssimo. Eu tive uma lesão de plexo braquial. Também quebrei maxilar, pé. Tava nessa situação bem crítica. Eu não sabia o que era terapia ocupacional. Eu operei em setembro. A minha expectativa de começar a sentir uma melhora era, sei lá, em março. Em março eu já estava levantando meu braço já na altura do peito já. Pelo menos eu sinto muito que aquilo ali funciona, que aquilo ali está fazendo bem para mim. Então, coisas do dia a dia assim, que fazem falta, é o caminhar, tu poder lavar o rosto. Isso eu não podia lavar o rosto com as duas mãos, é só com uma mão só. E essas conquistas diárias assim, que vão valendo a pena, sabe? Eu não estaria onde eu estou hoje se não fosse pela terapia ocupacional. Meu contato com a fisioterapia cresceu assim, conforme o passar do tempo. Tive sorte de nunca ter problemas graves, só alguns entortes de tornozelo, então eu faço muito mais exercícios preventivos, né? Aquela medalha que as pessoas veem depois no pódio, bonitinho, com o hino, com a mão no peito, isso aí é só a cereja do bolo. O trabalho de fisioterapia é tão ou mais importante que o trabalho que eu faço dentro da sala, tão mais importante quanto o meu treinamento, como minha escola de passo, como minha aula individual, como o meu treinamento de combate. Tudo contribui pro detalhe, para eu ser melhor que o meu adversário, para eu alcançar a medalha de ouro. Em áreas tão importantes para a qualidade de vida dos cidadãos, tornam-se necessárias a qualificação e regulamentação das atividades para a segurança da sociedade. Por isso, em 1975, através da Lei 6.316, foi criado o Conselho Federal de Fisioterapia e Terapia Ocupacional. Uma autarquia federal que tem como objetivo normatizar e exercer o controle ético, científico e social das profissões de fisioterapeuta e de terapeuta ocupacional. A Lei 6.316 também criou os conselhos regionais, responsáveis por fiscalizar o exercício profissional. Em 1985, o Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da 5ª Região iniciou oficialmente suas atividades atendendo os estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Em 2004, com um aumento no número de profissionais, criou-se o CREFITO 10, responsável por Santa Catarina, e o CREFITO 5 ficou com a jurisdição do Rio Grande do Sul. Fiscalizar para qualificar. Cabe ao Conselho fiscalizar o exercício profissional e orientar fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais para que estejam agindo sempre dentro das normas exigidas, exercendo controle ético e social, protegendo assim a sociedade contra o exercício ilegal e irresponsável dessas profissões. Hoje, o CREFITO 5 possui sede em Porto Alegre e seccionais em Caxias do Sul e Santa Maria, todas equipadas com estrutura organizacional e operacional para proporcionar um atendimento cada vez melhor para os mais de 12 mil fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais gaúchos. Capacitações e seminários, campanhas institucionais, audiências públicas, acolhimento aos novos profissionais, reuniões no interior do estado, presença nas redes sociais e parceria com empresas são apenas algumas das ações promovidas pelo CREFITO 5 que buscam colaborar no desenvolvimento dos profissionais, repercutindo na boa assistência à comunidade. Buscando sempre a aproximação dos profissionais, promovendo, qualificando e valorizando cada vez mais as profissões de fisioterapeuta e terapeuta ocupacional, o CREFITO 5 é um agente a serviço da sociedade. Muito obrigada. Obrigado, Sayonara. Parabéns ao Dia do Fisioterapeuta e ao Terapeuta Ocupacional. E todos nós que precisamos já desses profissionais sabemos a importância que ele tem nas nossas vidas e a qualidade de vida que ele oferece para a reabilitação dos pacientes. Parabéns. Nós estamos com a sessão interrompida e nós vamos convidar todos os vereadores para, junto contigo, registrar a tua vinda nessa tarde e fotografar para estar no nosso site
da Câmara de Vereadores, em homenagem também ao trabalho que vocês realizam para o bem-estar da vida dos nossos irmãos. Seria isso, então. E tá bom, pessoal? Muito obrigada. E ó, esse é para os filhinhos de vocês, para os amigos, para os sobrinhos, né? Para eles já irem já se habituando. Já peguei dois, porque eu tenho dois pequenos lá. Tá ok. Tá bom, nós vamos registrar aqui, convidar todos os vereadores para que possam tirar uma foto junto com a nossa conselheira. Eu espero até, né, nos próximos anos, continuar todos os anos trazendo aqui os nossos projetos. Obrigada. Ei, TV Câmara, ok? Reabrimos a sessão. Nós queremos reconhecer o Pedrinho, nosso amigo aí da nossa igreja, que visita o plenário essa tarde. Seja bem-vindo. Nós não temos nada na ordem do dia, nem para incluir na ordem do dia. Nós temos o período das comunicações. Vereador Admar Possobon. Questão de ordem, senhor presidente. Para informar a Vossa Excelência, informar o plenário, que a comissão processante que cuida da acusação sobre o nosso prefeito, o doutor José Aidar Farré, que é composta por esse vereador, pelo vereador Jorjão e pelo vereador doutor Ovidio, em reunião pública hoje, pelo período da manhã, aprovamos o relatório feito pelo doutor Ovidio, que a comissão vai dar continuidade a investigação, né, sem pré-julgamento nenhum, para o direito da ampla defesa e o contraditório. Então, a comissão vai continuar a investigação. Vamos notificar o senhor prefeito que ele tem, se ele tem interesse em adquirir um defensor, né, e ele vai ter um prazo aí de 5 dias para se manifestar, assim como o Maranhão, que é o que fez acusação, para apresentar também o nome das testemunhas de acusação. E essa comissão vai atender, vai investigar e vai ouvi-los, né, todas as pessoas envolvidas. Então, era só a título de comunicação ao plenário e a Vossa Excelência como presidente da Casa. Eu vou interromper a sessão um minuto e convido o presidente da comissão para que possa vir até aqui, faça favor.
Nós temos no período das comunicações. Há acordo das lideranças para suprimir as falas? Todos os vereadores concordam? Não concordam? Tá bom, então, para suprimir as falas. Tá bom, então, acordo de todos os vereadores. Convidar todos os vereadores para a sessão solene às 18 horas, da Medalha Mérito da Educação. Então, a sessão está concluída. Convidamos todos para quinta-feira, dia 20, sessão aqui nesse plenário, mesmo horário.